Salve galera, seja muito bem-vindo ao meu canal, Walter aqui na área. Tô com um parceiro aqui, ó. Salve, salve. 150 do mal. É, vamos dar um rolezinho de motoca na night, dar uma causada. Comer um Mac, né, mano? Lá no Taboão? Taboão, bora. Firmeza, bora aí galera, vamos causar um pouquinho aí com as magrelas. Eita caralho. E aí galera, comeu um Mac Nelson. Tô cheio de fome. Aproveitar que eu tô em off. De mês que vem, esquece. Dietinha restrita. O máximo, uma vez por semana eu vou fazer uma refeição livre. Mas agora tô desandado. Comendo pra caralho. No centro rapidão. Cuidado que tem bastante radar, João. Radar ali, ó. É, cuidado.
louco, deu uma pancada no maluco, você viu? Ah, o louco da moto, né? Aí o Michel, toque! Moscão pra caralho. Cavaço. Eu falei, caralho, onde é essa porra? Você prefere Habib's ou Mac? Qualquer um, mano.